Dario Copenau, líder da terra indígena Yanomami, descreve uma grave situação de saúde pública entre os indígenas de Roraima. As crianças que nascem como sem braços, já está acontecendo isso. E as mulheres estão com problema de infecção urinário, afetando os problemas de cabeça, neurológico, estão com meio perturbado. E outras crianças já morreram. A causa de tudo isso é o mercúrio, um metal pesado utilizado no garimpo ilegal de ouro na Amazônia. Ele serve para purificar o ouro extraído da terra ou do fundo dos rios. Entre 2018 e 2022, 185 toneladas de mercúrio podem ter sido utilizadas em garimpos ilegais no Brasil, segundo um estudo recente do Instituto Escolhas. O mercúrio entra no Brasil principalmente através de rotas de contrabando nos países vizinhos. A Bolívia é um dos principais importadores de mercúrio, mas não tem uma produção de ouro que é consistente, né, pelo menos nessa análise que fizemos, com a quantidade de mercúrio que entra. O Peru também é um grande exportador de mercúrio. Então, o Peru está exportando mercúrio para o resto do mundo. Então, a Guiana também é um país que tem uma quantidade considerável de mercúrio circulando em suas fronteiras. Os mecanismos de controle do mercúrio no Brasil são rigorosos na teoria, mas na prática apresentam muitas fragilidades. O IBAMA exige o cadastramento de comerciantes e a obtenção de autorizações específicas para cada operação comercial envolvendo metal. Mas as fiscalizações são esporádicas e a verificação da origem e destino do mercúrio é ineficiente, permitindo que grandes quantidades circulem ilegalmente. O IBAMA tem um cadastro que consegue mapear alguns elos da cadeia, mas não todos, né? E não existe um instrumento tão forte de rastreabilidade, né, com um documento que acompanha a substância. Para solucionar o problema, o IBAMA está reformulando o controle de compra e venda do mercúrio. O órgão ambiental disse ao Brasil de Fato que as novas regras vão começar a valer em breve. Serão exigidos documentos para cada etapa, no transporte, no uso e no armazenamento do metal pesado. Comprovar a origem lícita do mercúrio será uma forma de impedir que a substância caia nas mãos de garimpeiros ilegais. Segundo a Fiocruz, o mercúrio é extremamente tóxico e seus efeitos na saúde humana são devastadores. Ele entra no organismo humano, principalmente através da ingestão de água e alimentos contaminados, como peixes dos rios poluídos pelo garimpo. Uma vez no corpo, ele se acumula nos tecidos, afetando principalmente o sistema nervoso central e pode passar de mãe para filho durante a gestação. Quando a exposição de mercúrio é maciça, né, muito grande, isso pode comprometer a vida reprodutiva das mulheres. Né? As mulheres podem não conseguir levar a gestação até o final, ter aborto de repetição. Né? E quando conseguem parir, né, a criança muitas vezes nasce com síndromes neurológicas raras, nasce com paralisia cerebral, uma formação congênita, deformidade. Então são problemas graves, né? Segundo a Fiocruz, casos mais graves como estes são mais raros. O mais comum é que a doença progrida lentamente. Na prática, no dia a dia, o que a gente costuma ver com mais frequência são crianças, né, que nascem aparentemente normal, mas à medida que o tempo vai passando, você percebe que essa criança apresenta alguns retardos nos marcos do neurodesenvolvimento. Por exemplo, a criança demora a sustentar a cabeça, demora a sentar, a engatinhar, a ficar de pé, a dar os primeiros passos, falar as primeiras palavras. A criança que cresce um pouquinho mais, por volta dos 3 anos, você percebe que é uma criança que não brinca normalmente como as crianças, né, da mesma idade. Quando a criança atinge a idade escolar, você percebe que a criança tem dificuldade de aprendizado. Por isso, o Instituto Escolhas defende que o Brasil siga o exemplo da Colômbia, que baniu o uso de mercúrio nos garimpos, ou da indústria de cosméticos, que também deixou de utilizar o metal pesado. O caminho é esse, a gente tem que caminhar para completa eliminação do uso do mercúrio em toda a indústria, mas especialmente no garimpo, porque ele está causando um mal muito grave para o meio ambiente e para as pessoas.